Olá, pessoas! Estamos no shopping! Oi! Aqui, essa pessoa! A Ted! Yeah. Ai, ai, ai! Meu olho! Foto! Agora tem, pessoal, agora tem 5 shorts! E eu 6! E eu sou Bela! Não, me exclui, não! Essa daqui era da Ted, agora vocês é minha! Vocês estão excluindo ela! Tô gravando, tá bom? Raiz, para de excluir! Vem cá, Helena, para de excluir! Não era meu cole, era meu! Era! Ai! Ai, a gente faz tantas trocas. Era minha. Eu troquei Caiu, morreu. Alguém pega. Gente. Morreu. Fiz algo chato. Ah, tô com meu porquinho. Eu não tô aparecendo. Essa Pet era da Tedinha, agora é minha! Que massa! Bem feito! Ela é a Papyrus! Ela tem 4 inscritos, coitada! Vou lá e se inscreva no canal dela pra ajudar! É, se inscreva! No meu também! Meu nome é meu! Gente, para de se inscrever no meu canal, se inscreve pra chegar em 1000 inscritos! Taca! Não, vai troca! Paródia das LPS Tuber! De novo. Quer que eu te bata? É só falar. Não tem mais o que gravar. Morta. Ela participa, você só tá aí gravando pra ter visto essa coisa chata. Com a minha truque. É. Aí depois vou falar que a música dela, mas não é nada. Recalque. Recalque. Vamos falar que a bronca é minha. Recalque. Recalque. Tudo recalque. Vamos supor, acharam que o meu Great Dane se usa a era dela, mas não é. É meu. Eu troquei essa coisinha aqui pela minha cole. Eu troquei essa daqui pela linha da Challenge de meio que tatuagem toda colorida. Eu troquei essa com a Mel. Trocou pela minha oncinha, que era a minha Melanie Martins. Pelo amor de Deus, cuide muito bem dela. É, né, Ted? Cuide muito bem da minha siamesa. Ok, cuide muito bem dela. Essa daqui eu troquei com a Ted pela siamesa. Nunca troque elas. E essa daqui eu troquei pela Cole. E mais um Ted. Estamos felizes, a Bela ainda vai lá pra casa. Ui! Essas duas aqui pela Cole. Ui! Foi uma ótima troca, não me arrependo. Foi uma ótima troca. Tchau, gente. Tchau. Cadê? Até. Abraço. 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 Que isso? Oi. Então, pessoas, eu estou aqui pra dizer que eu já cheguei em casa e esse dia foi muito legal. Obrigada a todos que estiveram presentes nesse encontrinho e a Bela está aqui em casa. Vocês vão ver, Bela! Oi! Oi, ela tá de unha postiça, gente, brilho no escuro. É muito massa. É muito show. E então, só estou aqui pra dizer um último tchau no vídeo e dizer que o encontrinho foi muito legal. E de novo, obrigada a todos que estiveram presentes. São muito legais. Sim. Ela também, essa daqui. Eu também. E essa daqui. Trocada com a Ted, LPS. E trocada com a Raíssa, alguma coisa que eu não lembro do canal dela. Enfim. Eu troquei com a Raíssa e com a Ted também. Enfim, nós trocamos com as mesmas pessoas. Então, só estou aqui nesse vídeo, estamos pra dizer isso. E tchau. Obrigada por terem chamado a gente. Yay, sim. Então, tchau, beijo. Tchau. Bye, bye.